Glória, glória a Deus. Vê se melhorou agora. Deixa eu revelar algo que aconteceu aqui. Tô aqui no, nos montes, diz a palavra de Deus, elevo meus olhos ao monte, pergunto de onde me virá o socorro. O socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. E esse tablet é da minha filha. Meu telefone é isso aqui, ó, para honra e glória do Senhor Jesus Cristo. Eu pedi para que eu trouxesse esse tablet para que nós pudéssemos fazer um vídeo e poder falar com você. Algo que está acontecendo dentro do nosso coração. Eu preciso revelar a toda a nação para que tenham fé, esperança e amor. Tem algo grandioso para acontecer para a nossa nação. Quero dizer a todos que eu apoio a Bolsa Família. E eu quero explicar o porquê. Apoio total a Bolsa Família. Por que, Daciolo? Hoje nós temos mais de 14 milhões de pessoas na extrema pobreza. Essas pessoas vivem com uma renda de R$ 139. Temos um quarto da população brasileira na pobreza, vivendo com uma renda de menos de R$ 400. Eu quero revelar à nação brasileira, ao povo brasileiro, que existem direitos e deveres. Mas eu quero falar dos direitos. Teu direito, você que está me ouvindo. Direitos, qual, Daciolo? A educação, a saúde, a alimentação, ao trabalho, à moradia, ao transporte, ao lazer, à segurança, à previdência social. Lembrando a todos que a previdência social, a previdência ela é superavitária. Não existe déficit na previdência, guarda isso. No nosso governo não haverá reforma na previdência não, porque ela é superavitária, tem dinheiro, dinheiro de sobra. Nosso governo, nós vamos pegar os banqueiros, os verdadeiros bandidos da nação, que vem escravizando o nosso povo. Você também tem direito à proteção, à natalidade e à infância. E você também tem direito à assistência a desamparados, para a honra e glória do Senhor Jesus. É o direito do povo e tem que ser respeitado. E vão ser respeitados em nosso governo para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo. Eu estou no monte onde eu estou orando, jejuando. Essa guerra está no plano espiritual. Está no plano espiritual. Nós temos, por ano, morrendo, assassinadas por violência, mais de 60 mil pessoas morrendo todos os anos. Nós temos 40 mil crianças desaparecidas todos os anos. Eu preciso revelar algumas coisas a você. Creia nisso que eu estou te falando. Vão tentar nos taxar de louco, vão tentar colocar, fazer o que fizeram com o doutor Enéas. A diferença do Cabo Daciolo para o doutor Enéas é que o doutor Enéas é um homem maravilhoso, mas a intimidade com ele, com Deus, a busca dele espiritual, essa guerra não está no plano carnal, não tem como lutar com esse sistema de forma natural. De forma natural, eles matam. Esses homens não têm amor a si próprio. Eles querem se perpetuar no poder, eles atropelam quem tiver na frente deles. Mas só que eles estão lutando com o servo do Deus vivo. Servo do Deus vivo. É ele que me protege. O Senhor acampa os anjos dele ao meu redor todos os dias. Eu acordo com Miguel, com Gabriel, com Jesus Cristo do meu lado. Podem levantar, mas vocês vão levantar para cair, para a honra e glória do Senhor Jesus. Quero contar uma história para você. Povo brasileiro, nação. A nação brasileira é muito nova. Nós somos uma criança ainda. Quando a Europa veio para o Brasil, para a América do Sul, ela trouxe junto a maçonaria. A maçonaria veio junto. José Bonifácio, um dos regentes de Dom Pedro, era maçom, era grão-mestre. Ele dominava, era grão-mestre. O que acontece é que o poder no nosso país está na mão da maçonaria. O povo, muitos são maçons e não sabem nem o que é a maçonaria. A cúpula da maçonaria, os grão-mestres, sabem do que eu estou falando. Liberdade, igualdade e fraternidade só entre eles. O povo morrendo e o povo sofrendo. No nosso governo não. No nosso governo não. Já falei e vou repetir. Nova ordem mundial, Illuminati e maçonaria. Chega, chega. Vocês vão sair da nação brasileira. A nação brasileira é do Senhor Jesus Cristo. Homens e mulheres que dobram os joelhos a Jesus. Eu estou no monte. E nesse momento eu sei que tem muitos brasileiros na sua casa, no seu quarto, no seu monte de oração, no seu quarto de oração, clamando ao Senhor pela nação. E eu sou fruto da tua oração. Eu sou fruto porque você orou e eu surgi. Nós somos escolhidos antes de estarmos no ventre da nossa mãe. Deus nos separou antes de nós nascermos. Só você, Daciolo? Não, você que está ouvindo também. Por isso eu sou contra o aborto.
contra o aborto. Por quê? Porque você é um escolhido antes mesmo de você estar no ventre da sua mãe. Guarda isso. A ordem divina, a primeira ordem divina, ele fala, olha, criou o homem, a sua imagem e semelhança, homem e mulher, e o criou. E falou, sejam férteis e multipliquem-se, encham e subjuguem a terra. Ei, essa ordem mundial tem um ciclo por vir e eles querem matança geral. Fechou mais um ciclo de 70. Eles vão tentar matar muitas pessoas pelo mundo. No Brasil vocês não vão entrar. Por que, Daciolo? Porque o Senhor, a palavra de Deus, é Ele que coloca e é Ele que tira o homem do poder. Todas as cadeiras são constituídas por Deus, todas as autoridades são constituídas por Deus. Nós estávamos com o governo dos ímpios, Michel Temer, Dilma, Lula, Fernando Henrique, Sarney, porque o povo estava na carne, porque o povo estava vivendo carne, mas o povo despertou, o povo está orando, o povo está clamando, Satanás, tu é derrotado, pega tudo que é seu e saia da nação brasileira, a nação brasileira vai clamar o Senhor Jesus Cristo. Eu quero te convidar para a honra e glória do Senhor Jesus, que dia 1º de janeiro nós vamos tomar posse na cadeira presidencial. E eu quero te convidar porque nós vamos clamar o nome do Senhor Jesus Cristo durante 7 dias na nação, aonde você estiver. Eu não estou falando de religião, não é religião não, tá? Você que é espírita, você que é católico, você que é da Umbanda, o evangélico, eu não estou falando de religião. A palavra de Deus nos ensina que a única religião que ele considera como pura e imaculada é cuidar dos órfãos e das viúvas nas suas dificuldades e não se corromper com esse mundo. E eu me comprometo a não me corromper com esse mundo e cuidar dos órfãos e das viúvas. Eu peço todos os dias a Deus, Senhor, não me deixe cair em tentação, Pai, me livra de todo o mal. Podem bater à vontade, podem nos caluniar à vontade, porque a palavra de Deus diz que bem-aventurados serão aqueles que vão ser blasfemados, caluniados e perseguidos, falar do amor de Cristo. Quando você me bate, quanto mais você conta mentira ao meu respeito, mais eu me sinto fortalecido, porque eu vejo que eu estou no caminho correto, no caminho certo, para a honra e glória do Senhor. Quero revelar aqui que a estratégia que Deus nos deu é ficar nos montes orando. Por que, Daciolo? Porque eles vão tentar me matar. Eles querem me matar. Mas aqui não toca. Só com autorização divina. Nenhum fio de cabelo cai daqui sem a autorização de Deus. E eu confio no Deus que eu sirvo. Quando vocês armarem a armadilha, vocês vão cair nessa armadilha que vocês vão armar. Os senhores, para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo, meu papel é agradecer a você que está orando e jejuando conosco. Quero que você creia na nossa nação. Quero que você continue perseverando pela nossa nação. Fé, esperança e amor. Todos os brasileiros que pensavam em sair da nação por causa da violência, por causa desse mar de lama de corrupção que é a política brasileira, saibam que tem aqueles que não se dobram a Baal. Saibam que tem aqueles que não estão à venda. Estão colocando aí um montão de mentira a meu respeito. Estão falando aí um montão de calúnias ao meu respeito. Mas a verdade vai vir, irmão. A verdade vai vir, eu não tenho que me justificar. É Deus que me justifica. Eu sei como é que eu estou com Deus. Eu quero que você pare para pensar uma coisinha. Por favor, pensa nisso. O que o Cabo Daciolo? Quem é esse Cabo Daciolo? Primeiro, eu sou militar do Corpo de Bombeiro do Estado do Rio de Janeiro. Com maior orgulho, com maior orgulho. Agora, o praça do militar, o direito de um soldado é o direito de não ter soldado. Mas Deus escolhe o pequenininho para confundir o grande, irmão. Deus escolhe o pequeno para confundir o grande. Outros falam assim, esse garoto é louco. Quero dizer para você que eu prefiro a loucura de Deus do que a sabedoria do homem. É a loucura de Deus que vai nos levar na cadeira presidencial. E você vai se render. E você, aí com o nosso testemunho, vai citar Jesus como Salvador e Libertador da tua vida. Aquele que salva, cura e liberta. Jesus cura, irmão. Qual seja o teu problema, ele cura, salva e liberta. Não entre nessa depressão. Deixa esse pensamento se matar. Não façam isso. Está repreendido. Satanás. Não. Diz a Deus, vem a mim os que estão cansados e sobrecarregados e vos aliviarei. Nós vamos ver um momento de amor nessa nação. Está chegando o momento de um grande avivamento na nação brasileira. Você já parou para perguntar quem é esse Cabo Daciolo? Quem é esse pequeno que apareceu? Que até o primeiro debate ninguém conhecia. Quem é esse garoto? Quero revelar quem sou eu. Eu sou servo do Deus vivo, servo do Deus vivo, ungido, e eu sei a missão que Deus determinou no meu coração para fazer para a nação brasileira. E nós vamos cumprir a missão. Não tenho temo, não temo homem, não temo a morte. Quero dizer para você, a morte, não existe morte para aqueles que estão em Cristo Jesus. Existe vida, acreditam nisso, vida.
Mortos são aqueles que estão no mundo, aqueles que ainda não aceitaram Jesus como Salvador e Libertador da sua vida. Diz a palavra de Deus, nós é o Abraão, diz que de agora nós mortos, mas sim de vivos. É verdade, é verdade. Não estou falando de religião. Sabe o nosso Criador, ele fala que ele é o Criador do céu, da terra e tudo que há. Contempla essa paisagem. Contempla esses montes, contempla as nuvens. Olha a brisa do Senhor. Eu posso sentir aqui a brisa do Espírito Santo de Deus aqui agora, contemplar Ele aqui agora, soprando aqui sobre nós aqui agora, nesse exato momento. E você pode sentir Ele aí também. Ele é verdadeiro, Ele diz, olha, eu criei o céu, a terra e tudo que há, e eu não habito em templos feitos por mão de homens. O teu corpo é templo. Você é uma igreja. Pede para Ele entrar. Jesus, entra na minha vida, me mostra o caminho, o que o Senhor quer para mim. Acreditem, confie. Satanás, ele quer destruir os lares, as famílias. Ele quer tentar colocar ideologia de gênero na escola. Não vai colocar. Criou Deus homem e mulher. E falou, crescei e multiplicai-vos. Isso é real, esse é o caminho. Pedofilia, eles querem legalizar como doença, dizendo que é doença, que é normal. Não, não, no nosso governo vai ser punido e punido de forma severa. Não toque na criança, na geração futura. Não toquem, em nome do Senhor Jesus. Tinha um debate previsto, tem um debate previsto agora para sexta-feira. Rede TV, nós vamos estar lá, na Rede TV, é o nosso próximo encontro. Na Rede TV, sexta-feira. Quero agradecer as tuas orações, intercessões, mas eu não vou para nenhum outro encontro. Não vou. Não vou para nenhuma entrevista, não vou. Agora, se vocês quiserem vir até mim, está à disposição. É só conectar, a mídia já conhece o telefone da minha esposa, também sabe o telefone do meu irmão. Ele sabe mesmo o bom que eu estou. Se quiserem fazer matéria, se quiserem fazer entrevista, eu estou num monte, eu vou permanecer em cima do monte, é aqui que Deus mandou eu ficar. Diz a palavra de Deus que Ele capacita. Eu quem sou? Eu sou apenas um servo de Deus vivo, mas Ele capacita os seus escolhidos. Aguardem o próximo debate. Vamos para o próximo debate, sexta-feira, para a honra e glória de Jesus, cheio da presença do Espírito, Espírito Santo de Deus, aquele que te enche, aquele que você... Ele diz assim, ó, eis que eu estou à tua porta e bato. Se você abrir, eu vou entrar e vou fazer morada. Deixa Ele entrar, irmão. Sinta a presença dele aí agora, te visitando aí agora. Tu parou para me ouvir um pouquinho, mas não foi porque você quis, não. Foi porque ele falou assim, ó, ouça o que esse garoto tem para dizer, porque o que ele tem para dizer é para você. Você é uma escolhida, tá, varoa? Você é um escolhido, tá, varão? Você que tá me ouvindo, tá bom? Haverá um avivamento, vocês vão ver. Haverá um grande avivamento. Podem se levantar, todos aqueles que servem a Satanás. Vocês vão se levantar para cair. Por que, Daciolo? Porque maior quem tá conosco do que aquele que está no mundo. Quero agradecer a todos os repórteres, sei que vocês estão trabalhando, sei que vocês precisam cumprir a agenda dos senhores. Eu estou à disposição dos senhores, só que só em cima dos montes. Lá embaixo, eles vão tentar me matar. Manda subir aqui para ver se Deus não vai levar. Tenta pegar a gente aqui para ver se Deus não vai levar. Debate, eu vou encontrar com os senhores. Deixar muito claro, nova ordem mundial, Illuminati e a maçonaria saiam da nação brasileira. Quero deixar mais um recadinho. Tem 5.570 municípios. Vocês colocaram na entrada das cidades aquele templo, aquele templo maçônico lá na entrada da cidade. Vocês vão adorar Satanás lá dentro do templo dos senhores. Vocês vão fazer na casa dos senhores, podem fazer dentro do templo dos senhores, em área pública não. Quando virarmos presidente da república, eu vou derrubar um por um. Todos vão sair. Podem adorar o que vocês quiserem, na casa dos senhores ou no templo dos senhores. Em praça pública, não. Todas as entradas de cidade, de município, que tem lá uma escultura, algo construído lá da maçonaria, eu vou derrubar, para a honra e glória do Senhor Jesus, cada um que estiver. Pode aguardar, em nome do Senhor Jesus. E o povo brasileiro vai adorar o Senhor. Vamos clamar ao Senhor? Senhor, muito obrigado, Pai, por esse momento. Obrigado, Senhor. Em nome do Senhor Jesus, colocamos a nação brasileira em Tuas mãos, Senhor. Em nome do Senhor Jesus, Pai, todo principado e potestade, pega tudo que é seu e saiam da nação brasileira, pois a nação brasileira é do Senhor Jesus Cristo. Toda honra, toda glória seja dada ao nosso Senhor Jesus Cristo. Dizer a todos que juntos somos fortes, que nenhum passo teremos atrás e que Deus está no controle. Olha, se não tiver sinais e maravilhas, nunca crerão. Aguardem os sinais. Glória a Deus. Glória a Deus. Obrigado pelas orações e sessões. Glória.
Essa maquininha aqui é da minha filha. Eu tô tomando uma surra disso, mas eu vou aprender. Ou melhor, eu prefiro ficar com o meu celular mesmo.